Terceiro vídeo aí dessa carradinha, né? Esse ano é mais um vídeo pro canal Bocão GFM 001. Banhozinho renovado agora. Filé. Amanhecemos aqui no Jones Lameiras. Topamos aqui um amigo meu aqui de muito tempo aí, só de WhatsApp, Zuni Salsicha. Fez igual eu, veio num caminhão pra voltar no outro, que esse aqui tá subindo pra Fortaleza e esse aqui tá descendo pra minha cidade. Então eu subi com esse, tô voltando com esse. O Zuni Salsicha fez ao contrário. Também estamos com o nosso amigo ali, Bambam. Alô, galerinha, vou estar mostrando pra vocês ali o Juninho Salsicha, que é amigo muito tempo de WhatsApp aí. E hoje ele veio pessoalmente também pra gravar uns vídeos pro canal dele. Então quem não é inscrito no canal dele, aproveita e se inscreve no canal dele agora. Marca aí pra nós aí, PH, o canal do Juninho Salsicha. Também temos nosso amigo Bambam ali, que tem o canal dele. Marca também pra nós aí, PH. O PH até já editou vídeos aí do Juninho Salsicha, do Bambam, quer dizer. E também temos aqui do Corno do Choquinho, ó. Canal dele também, marca pra nós aí, três canais aí do pessoal que tá aqui. E eu vou estar mostrando pra vocês aí, virando a câmera aí, mostrando pra vocês aí os caminhão tudo aqui junto. Tem uma teguinha ali top também demais ali. Tem um outro FH top pra caralho, do Salmo 91, acho que da galera lá pro lado de Curitiba. A escaninha do Sonic, nosso amigo Bambam, tá virando aí pra mostrar todos os caminhões pra vocês aí. Falou, galera aí, tamo junto. Rapaziada, é o terremoto. Tá aí, né, a famosa Judite. Ela tá meio verde, ainda não madurou ainda, mas tá dando pra rodar. Nosso amigo Bambam. Tá aí o Timóteo Acessório também, camisona do canal aí, Terra Bocão, Bocão GFM. Mãezinho renovado também, né, meu velho. Veio também só pra andar à toa. Tá ali meus dois chofés mocofados. Aí, Joaquim 0 horas. Tá gravando vídeo pro canal, Joaquim? Tô gravando, gravei hoje ali. Aí sim, meu velho. Cola no canal dele aí pra vocês verem um pedaço da viagem aí com nós também. Joaquim, dessa vez eles não vão gravar. Não deu pra gravar. É, não deu pra gravar porque você só dormiu, né? É verdade. É, quer dizer, Juninho Salsicha falou que passou o guidão pra ele. Olha o estilo do boizão. O Juninho Salsicha foi falar com ele, meu velho. A hora que eu ia pro lado, ninguém tava respondendo mais. Meu Deus. Aí, olha aqui a FHzão top aí, ó. A teguinha do menino ali também nas alturas. Galerinha ali, só no moído dentro do tamanho do lameirão que tá instalando ali. É, tá mostrando aqui o nosso amigo Bambam também. Aí o Bambam aí, ó. É. Bambam tá gravando vídeo do seu canal? Certeza que não. Aí, tá não, meu velho? Tá, certeza que sim. Aí sim, ó, pessoal. Cola no canal do Bambam aí, ó, Bambam. Fala como é que é seu canal. Oi. Aí sim. Não, olha esse negro. A outra carreta tá indo, sabe? Aí. Então é isso aí, galerinha. Bora dar moído. Tá carregando o celular aí, ó. Não, né? Pode não, aí. Manda um salve pro pessoal no canal do YouTube aí. Salve. Se não é inscrito, seja inscrito aí. E assina o sininho. Você roubou o fistão, o chapéu do. O choquinho tá cheio de gaia, meu velho. É, ué. Aí, ó. Manda um salve, pessoal. Deixa o seu like aí, viu?
Fala aí, galera. Manda dar um call lá no seu canal. Canal O homem do popó e da buzinada da mão quebrada, assim. Estamos aqui junto com o homem. É, munheca quebrada. Quem domina nas marchas é ele, viu? Aqui no apartamento. Vai. Chegamos aqui no Jones Lameiras aqui. Eu tenho um segmento aqui de todo dia chegar, abrir a roda aí entre a galera aí. Fazer oração. Fazer oração, né? Rapaz, ficou filé. Amém, né? Graças a Deus. Que todo mundo isso? Aí. É uma oração qualificada, o cara sabe falar, Deus toca no coração dele. Mas aquele ali, eu tava de mão dada comigo e tava de jeitinho assim. Falei, meu Deus, eu vou ter que segurar o homem, é. Bate tambor. A mulher que é quebrada mesmo, assim, ó. Só Deus e o YouTube aqui, viu? Aí, vamos lá também, YouTube aí. Salsicha. Chama, menino. O homem do sono, o homem que empurra carro pequeno. Fala, isso tá errado, menino. Olha o Willian aí do Ponte Willian, Ponte de Apoio em Planalto, sim, Bahia. Sim, nós envolvidos. O homem que a vida inteira... Ó, vai começar a chorar não, agora a mulher pula de cima dessa vida. Pra tentar suicidar lá, igual lá no encontro GV, lá tem bom canal. É isso aí então, galerinha. O galera aí também tá gravando pros canal deles aí, o pessoal dá um cor lá. O PH vai estar marcando o canal deles aí, o pessoal dá um confere no canal deles lá, falou? Tamo junto. Timba! Agora é por baixo. Olha a salsicha, os caras roubou os caminhão e... Não vai que a pena. A fazenda, tô fitness hoje, vou chegar 5 kg mais magra lá. Meus meninos. Olha lá. Agora o boizão vai embora e vai deixar o choquinho lá pra você. Tamo aqui em Planalto. Eu e salsicha hoje tá de choferando. Fazendo uma média e fazendo uns videozinhos pra vocês aí no canal. Nós tá de carreteiro. E apanhando as mulheres. Apanhando a mulher, só pra vocês fazerem os vídeos. Minhas roupas já vai dar tudo no meio da rua. É? A mulher trocou até a fechadura lá de casa, mano. Eu saí escondido. Boca não. Falou pra mim que eu não tenho direito nem de ver Zequinha, mãe. Eu saí escondido de casa. Foda-se! Ei, moço, bambam mexendo na carreta. Manobra na carreta, tu viu? Não. Corre. Vai coerar todo. Ai, ai. Aí, volta, menino. Já anda lavar os pés, não. Lavei de novo a meia sola ali. Vai lavar e sujar. É, doido. Aí. As doidas. Olha lá o Timóteo, ó. Não sei se vocês estão vendo ali, pelo menos a roupa tá dando pra ver, né? Com essa pé aí bocando tem moral, cara. Ah. O blogueiro sai do Montes Claros pra... Sai do Montes Claros, blogueiro? Olha lá pra você ver. Olha as bichinhas aí. Agora bem velha, meu. Aham. Eu saí de Montes Claros pra pagar aqui, velho. Eu vou te mentir, não. Vai ser 3 vai apanhar da mulher. Vixe. A mulher já bateu até o carro, tipo. As doidas aí, ó. Olha os carros do Bradesco. Tá namorando. Ô, Ei, PH, dá uma travadinha pra nós aí. Essa cena do boizão. Comprou foi hoje essas buzinas? É, rapaziada, então é isso aí, tá os dois carrão aí. Saindo ali do nosso amigo Jones Lameira, olha lá pra você. Trocando um dedo de prosa aqui no Pai Assunto. Inscritosão no canal aí. Inscritosão no canal nosso aí, ó. Poções? Hã? É nóis. Como é que é seu QR aí? Fala aí. QR pega o pão, poções aqui, assiste. Aí, olha o Chuck Norris lá, aquele artista das antigas, ó. Alô, meu truto? Aí tá o bichão aí, ó. Aí, ó, Chuck Norris. É porque não pode sair a música, não, porque senão dá direitos autorais, ô, viado. Aí, ó. Aí, ó. Alô, meu truto. Aí, ó. Carrão no grau, só motivo de botar. Chuck Norris aqui lá de nós, ó. Vai massinha, não vai? Se joga, pivete. Não é de plástico, não. Se eu for motorista, você é doido, eu não vou andar assim não.
Beleza, vou cortar sua placa. Eu falei pra você deixar o currículo na TR, né? Porque seu carro anda no grau, agora desse pivete aqui, vou te contar um trem. O carro tá limpo, só surge, tá queimado. Não, tá, uai. Como é que foi a briga aqui hoje? Foi feio ou não foi? Foi. Teve voz alterada. Ah, vai ter voz alterada mesmo. Aí, o Tchek Norris aí, o homem do grau aí, ó. Tá aí, então, filmar os carrão aí. Se joga, viu, pivete? Seu carro tá parecendo um outdoor, meu velho. Vai tirar um pouco desses adesivos. Lógico. Agora eu tô filmando o seu. Tem mais propaganda que na entrada do canal aí, ó. Tá aí então, galerinha. Posto Poções. Quase 3 horas da tarde. Posto Poções. Posto Reforço em Poções. Quase 3 horas da tarde. E... falei que ia chegar de noite em casa. Hoje é dia de apanhar da doida. Bora botar pegada. Vamos fazer um lameiro novo pra cá, igual esse aqui. Esse aqui a gente fez o branco, infelizmente o verniz queimou, ficou amarelado. Ela vai ter que fazer outro de novo. Vamos ficar andando com isso aí até trocar de novo aí. Vai ficar de quino estilo Terra Bocão. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Agradecer todo mundo. Pra quem tá vendo isso aqui, é... muito esforço, trabalho, a gente financia, corre atrás de pagar, né? Graças a Deus, o nome da gente aí não é de hoje. Credibilidade no banco e bora pagar pra crescer na vida. É um sonho, estamos aí realizando. Chave. Vou te dar não, já. Eu que vou dirigindo. Vai mesmo, aí. Vai mesmo. Vai mesmo. Então é isso aí, ó. Agradecer mais uma vez aí o pessoal da SBD Acessórios. Aí pra vocês verem, 6 acessórios aí no caminhão, nos caminhão aí. Mandaram pra gente aí, senta dos tanques, trem. Pra quem não sabe, vou tá lembrando aí, nosso amigo Renan, é, a Volvo, na Volvo, na concessionária da Volvo, em Curitiba, tem uma casa de acessórios. Pra você que vai comprar seu caminhão zero lá, é só tá deixando o caminhão lá, comentando com o Renan, nosso amigo aí, a hora que você chega lá pra pegar o caminhão daqui uma semana, o caminhão já tá tudo cheio de acessórios, forrado por dentro. Buzina marítima e caralho a quadra. Tá marcando o Instagram do pessoal do SBD Acessórios de novo aí do Renan. Falou, galera? Então é isso aí. Aí, lá vai meus meninos. Pode, Timóteo. Fica à vontade, meu velho. Sem custo. É hora de despedir, viu? Deixar a nave seguir seu percurso e a outra sentir de casa agora. Boa noite, um abraço aí, galerinha do meu agrado. Então, né, meu velho? Fica assim, então, DKS aí pela carona aí, tá ligado, gente boa? Vai na fé em busca do Carandiru do Maracanaô. Bota certinho a Judite aí, juntamente o Salsicha. Falou, meu velho? Rapaz do céu, abençoe a rodagem dos amigos aí na 116. Timba! Nossa. Desfila? Oxi. Não tem nem olho. Rapaziada, estamos aqui no Cansaço. Meu truto aqui, fala seu nome aí. Leozinho Vídeos aí, inscrito no canal, meu truto aí, ó. Vitinho. O Vitinho, daqui do Kansas. Esse aqui. Moda, Timóteo Acessórios. Esse aqui não é ninguém, não. Meu Sandro truto. Da BR. Fiquei sabendo que esse aqui é bicicleteiro também, igual o William em passo lá. Ah, esse aqui não é ninguém, não. Mãe, meu truto aqui, ó. É o gerente. Olha o cavanhaquinho dele aqui, igual do mozão, velho, ó. Hã? Aí, ó. E o meninão placas, o homem que faz as placas pra nós aí da patinete aí, ó. É não? O Joaquim gosta de copiar 24 horas aqui no Cansado. É verdade. Marca aí o Instagram dele aí, ó. O pessoal tá chamando ele aí, que precisar de placa aí. Via Sedex também, Tchek Norris? Sedex, Brasil todo, Chile, Uruguai, Paraguai. Aí sim, vamos aproveitar, vamos fazer o videozinho dessa seta aí dentro do carro ali, pessoal, tá vendo? Delivery, viu? Delivery? É, BR-16 no raio de 50 quilômetros. Aí sim, dou valor, eu acho massa. Tô cansado. Aí. Aqui no Kansas, que eu mostrei então pra vocês ali as plaquinhas do meninão placas aí, que fortalece nós aí nas plaquinhas. Mandou até pra mim aí uma escrita pro patinete, que eu fiz ela lá no ponto de apoio de Uberlândia na festa lá, ó. E aí, meu velho, quer fazer alguma propaganda aí que você tem moral? Ei, tamo junto, 24 horas aí.
Aí sim, do jeito que precisar. GFM é uma empresa. Sim, isso aqui é do GFM. Tá do Pernambuco aí. Tá fazendo umas também lá pro PH lá da loja GFM. O pessoal também pode comprar direto lá, né? PH? Brasil todo. PH é. PH lá na loja GFM. Já tem direto lá. Se for comprar alguma camisa assim, alguma coisa, já vai direto com o Sedex das coisas do GFM. Mas rapaz, tem que choquinho que leva, né? A gente pegar lá e já chega rapidão. Ah, se for choquinho que for levar, é 2-3 dias daqui pra lá, meu velho, que só vai dormindo. 24 horas. A boa deitona do homem aí. Luz aqui não falta não, aí. Tá igual o patinete, meu velho, ó. Dá seta e abre. Cadê? Liga. Você é doido. Não dou conta disso aí, não. Então é isso aí. E aí, Timóteo, na liga? Tô na liga. Tô rodado aí. Ninguém quer me levar. Vou ter que arrumar. Vai, bota lá no trevo lá, aí. Balança a mãozinha. Olha o choque nós aí. Tem preguiça não, despagou o mototáxi pra vir cá ver nós aí, conhecer o pessoal mesmo. Para que não tá cagado, olha lá. Olha lá, ó, batendo a mão na bunda. Ah, pode, vai. Ó. Bora, partiu. Aí, galerinha, tava me jantando aqui nas Salinas. Posto aqui. Já chama o caminhão aí. Farolete ligado aí pra galera ver que nós tá nativa. Bora botar pegada. Vou fazer uma pegadinha com o Bambam aqui, meu velho. Nossa senhora, vai dar até briga. Nossa, o adesivo dele é refletivo. Meu Deus. Ele já foi do GFM. Uma época. Nossa, vou dar conta de arrancar isso não. Vocês não tá vindo. Fica olhando aí. Não tem paciência não. Estão vindo os caras ali, ó. Mamãe já foi de FM numa firma, antigamente não podia andar com adesivo, aí ele estressou e saiu, agora começou a trabalhar na outra empresa aí. Mas ele vai querer voltar pro agrupamento. Vamos ver. Peguei uma garoazinha de chuva ali. Eu ia passar a flanela nas rodas, mas não vai adiantar. O pessoal falou que tá chovendo pra frente aí. Mas até que não sujou muito não, dá pra brilhar no meio da noite. Se liga. Chuvinha aí de uns 5 km, mas ele tá devagarzinho, né? Então sujou. As lanternonas Prado Lux. O patinete fica diferente que as fica aqui sim, né? Só acho uma faca ali pra me tirar o adesivo do Bambam pra ele ficar brabo. Galerinha, 1 hora da manhã, chegamos aqui no Montes Claros Posto de Anjos, onde o Timóteo Acessórios tem a loja dele. Vamos estar despedindo dele aí do Bambam pra botar a pegada aí em busca do QTH de sossego. Não é não, Timóteo? Pedido do amigo aí, agradecer a carona do amigo aí, foi companheiro vamos nosso junto, lá. Eu que agradeço aí, viu? Aí nosso amigo Bambam também gravou uns videozinhos top, é, cara. Vai dar moído, velho. Vou mentir que é o Arnaldo Shopping. Atualizado de volta pro GFM,
É, vai dar massa, vamos ver como é que vai ser. Vai dar massa, mas resgatou ele pro GFM ali, que tem uma época que tá trabalhando na empresa aí, não saiu por causa de maldade nenhuma, tá nós amigos tem muitos anos. Certeza. Você tá trabalhando numa empresa aí que não aceitava o adesivo e aí ele entreguei a unidade. Entregou a unidade bonitinha, amizade continuou, graças a Deus, e tá lá de novo lá, o adesivão refletindo a noitada aí. Carimbado. Pra incomodar, encandear os olhares. Alô, galera, então é isso aí, vamos dar procedência aí na viagem aí, bota a pegada. Em busca do QTH de sossego, bodega do Capa 10 e o couro vai comer. Bora, bota a pegada, meu velho. Ei, salsicha. Na ida até lá que foi com você, meu velho. Agora vai com mais eu, pô. Quem não aguenta, bebe leite. Alô, galera. Então é isso aí. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. O vídeo foi feito com muito carinho pra você. Espero que tenha gostado. Pra quem tá vendo o vídeo aí e não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve agora. Dá seu like, compartilha com os amigos. Falou, galerinha. Até o próximo vídeo. Agradecer a todo mundo aí. Tamo junto. Timba.